você vai encontrar. É o mercadinho mais barato do lugar. Climatizada, venha ver. Mercadinho Gomes, tudo em gêneros alimentícios, materiais de limpeza, frios, bebidas e uma linha completa de cosméticos. Aceitamos todos os cartões. Mercadinho Gomes, localizado na Avenida Alberto Bona, número 7, centro, telefone 3252-1826, em Campo Maior, Piauí. O trabalho no mercado pro forró, especialista em motos de Campo Maior. Na Mil Motos tem tudo o que você quer, peças originais, descontos especiais, pode pagar como quiser. Visa e Pé Credit Shop Mastercard, até 6 vezes podemos parcelar. No centro, rua Alberto Bona, 108, anote pra ligar depois, 3252-2878. Mil Motos rodando com você, fazendo do seu transporte um grande prazer. Ferro para toda obra é na Brasil Ferro. Temos cimento poti, treliças, metalons e ferro em geral. Aceitamos todos os cartões e à vista você tem 10% de desconto. Brasil Ferro, na rua Afonso Pena, número 80, no centro de Campo Maior. Informações 994837700, 98103-4319 e 3252-3790. José Lopes. Presente. Edelvais Ferreira. Aqui. A Piauí Previ está fazendo a prova de vida dos inativos e pensionistas do estado. Baixe o aplicativo Meu RPPS e siga as instruções. É fácil, rápido e respeita os protocolos de segurança. Tudo virtual. E a convocação é por etapas. Fique atento ao mês do seu nascimento. Prova de vida da Piauí Previ. Vivaldo Silva. Aqui, Vivinho da Silva. Realização Piauí, Governo do Estado. Um padre não tá vendo, nem enxergando mais direito. Pra esse caso, só tem um jeito. Seus olhos precisam de um doutor que lhe faça um bom tratamento da catarata. Uma referência que é 10 anos, Hospital de Olhos, Luiz Castelo Branco. É referência, é confiança, experiência e segurança. Hospital de Olhos, Luiz Castelo Branco. 10 anos de credibilidade em cirurgia da catarata. Hospital de Olhos, Luiz Castelo Branco. Alô, você! Que maravilha, hein? Noite maravilhosa, noite linda! E você ligadinho aqui na nossa TV Jane Papo de Campo Maior para o Piauí, para o Brasil inteiro, para o mundo inteiro, para o mundo inteiro. Estamos na rede mundial de computadores, a internet. Que maravilha! É o nosso web show, meus amigos internautas, que está apenas começando para você. Estamos no YouTube, vai lá no YouTube, no nosso canal. Se inscreve, ative o sininho para você receber as notificações. Deixa o seu like, meu amigo, que é importante demais, tá bom? Estamos também lá no Facebook da TV Web Jane Papo. Estamos também no nosso Instagram também, ao vivo e a cores. Hoje mais uma vez com música ao vivo pra você. Chegou ele aí, o Piauí. Hoje ele tá de havaiano. Tá de havaiano, tá de chapéu do Valdir Soriano. É o nosso web show, meus amigos internautas. Em nome de
Hospital Luiz Castelo Branco, em nome de Mil Motos, em nome de Mercadinho Gomes, Drogaria São Judas Tadeu, em nome de Pax União, Brasil Ferro, Casa do Frango, em nome também de Cardoso Campo Maior. Que maravilha, nosso web show que está apenas começando para você aqui na TV Web Gene Papo. Alegria, alegria, alegria! Que maravilha, hein? A partir de agora, mais uma vez com música ao vivo pra você. Compartilha aí, galera. Compartilha aí, meus amigos internautas, em todos os grupos. Grupos de Facebook, grupos de WhatsApp. Bora, Piauí. Chegou o seu. Chama Piauí Forrozeiro. Até agora. Beleza, beleza, menino. Bora, sem muita delonga. Bora, meu parceiro Marcos Silva. Simbora, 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 meu bebê. Eu vou roubar. Eu vou roubar. Eu vou roubar, meu bem, o seu coração. Eu sou ladrão. Eu sou ladrão. Ladrão do diabo. Eu sou ladrão, meu bem, vou roubar o seu coração. Eu quero logo ser julgado, em seguida condenado a ficar preso no teu coração. É ficar atrás das graças, sem direito e sem perdão. Piauí Forrozeiro. Irei fugir paixão. Não quero a chave da cadeia no presídio do amor. Eu não quero a liberdade, não. Meu amor, eu sou ladrão. Meu amor, minha paixão. Meu amor, eu sou ladrão. Ladrão do diabo. Ladrão do diabo. Eu quero logo ser julgado, em seguida condenado, ficar preso no teu coração. Com essas tosse. Foi minha felicidade é ficar atrás das grades, sem direito e sem perdão. E no teu corpo de donzela, que venceram a minha cela, eu mais irei por de paixão. Não quero a chave da cadeia no presídio do amor. Eu não quero a liberdade, não. Meu amor, eu sou ladrão. Meu amor, minha paixão. Meu amor, eu sou ladrão. Bora, Gazieri, bora, Gazieri. Hoje eu posso ser preso hoje, mas amanhã eu tô solto, e aí? Eu sou ladrão, meu amor, minha paixão. Meu amor, eu sou ladrão. Vai, Piau! Ladrão do diabo. Bota mais um aí. Parabenizar meu amigo, meu patrão forte Macedo Campunete, completando mais uma primavera hoje. Parabéns, meu garoto. Bora, Piauí. Eu bebo todas é porque eu tenho dinheiro. Sou um papudinho e não é da conta de ninguém. O garçom, dá mais um copo, que é aqui pro meu companheiro. O garçom, eu vou beber dia inteiro. Se eu cair aqui no seu bar, por favor me deite no chão. De carteira na mão, ô garçom, mais uma cerveja, que eu quero afogar essa paixão. E o roteiro é diferente. Ô
Se eu bebo todas é porque tenho dinheiro. Sou um papudinho, não é da conta de ninguém. Ô garçom, pro meu companheiro. Ô garçom, mais uma cerveja. Eu vou beber o dia inteiro. Meu parceiro Jô Santos Produções. Bora, Jô Santos Rocha. Cadê tu, hein? São pra vida, só vai se for bebendo. Nesse caso eu e você somos a prova viva. Tem começos que o fim nem passa na cabeça, mas até que um belo dia, esse dia chega. Chega chamando pelo nome quem chamou de amor. A boca que falou te amo, fala que acabou. E nosso pra sempre, infelizmente não pingou. E a pena de não te comover com o meu sofrimento. Mesmo que sair da sua vida seja um livramento. Mesmo que você me ligue por Deus, você segue sendo a maior saudade de todos os tempos. A maior saudade de todos os tempos. Abraçar minha amiga Auriane na comunidade Limeira, tamo junto, menina. Tu faz de doido que o pau te acha. Eu acho também. Na vida que não são pra vida. Nesse caso eu e você somos a própria pipa. Meu parceiro cheio do Paraná. Tem começos que o fim nem passa na cabeça, mas até que um belo dia, esse dia chega. Chega chamando pelo nome quem chamou de amor. A boca que falou te amo, fala que acabou. Não vingou. E apesar de não te comover com o meu sofrimento, mesmo que você me ligue por Deus, você segue sendo a maior saudade de todos os tempos. A maior saudade de todos os tempos. Bora, Piauí! Bota mais um aí. Paixão na cabeça, tira essa tristeza do olhar. Já não faz sentido essa angústia, já não vale a pena chorar. Tempo perdido, amor bandido, ele que fez, é isso mesmo?
final da história, você sem rumo, mais uma vez. E como eu, eu encontro em meu peito esse amor que ele não quis te dar. Então viaja no meu voo, sem medo de ser feliz. Então meu amor, faça amor como nunca fez. Fico a cabeça, faço seu show, sou seu brinquedo, o teu presente que caiu do céu. Olha aí, mano. Faço de tudo pra te agradar, dorme em teus braços, te faço sonhar. Mas nem amor, nem seu, você já me esqueceu. Mais uma vez você vai, leva um pedaço de mim. Mais uma vez vou ficar te esperando aqui. Bota mais uma vez. Vai, cachorrão. Morena Souza, nome é Morena Souza? Com certeza. Morena Souza, pessoal com a gente aí. Maria Socorro, menina. Meu parceiro Marco Souza. O céu tudo azul, mil estrelas a brilhar, e sozinha esperar por você. E sei que não virá, e não liga mais pra mim, e acha que o nosso amor chegou ao fim. Vou candida, procuro uma sorte perdida que caminha sem razão. Vou candida, vem me dar a tua mão. Você revelou que era eu seu amor, e que nunca deixaria de me amar. E sei, não virá, eu não consigo e nem quero me conformar. Eita, pra minha garganta ficou lá em casa, hein? Sem razão. Oh, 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 candida, procuro uma sorte perdida, vem me dar a tua mão. Pra beber na baixa da égua. Abraço, amiga Auriane, Auriane. Pessoal da Limeira, aquele abraço, menina. Veja na área da comunidade Montes. Sim. Turma boa de Capão de Campos. Pessoal. Sim. Da comunidade Buriti Grande. Isso é Piauí, menino. Sai do meio. Piauí Forrozeiro. E aí? Eu ontem tive tanta sorte, a malvada da morte andou perto de mim. Eu no meu carro dei bobê numa brincadeira, quase leva ao fim. Andava toda velocidade pra superar a saudade que andava junto a mim. Essa saudade era de rosa, coisa mais linda do meu jardim. Eu também sou filho do divino, e por ser menino, Deus me perdoou. Exatamente. Compreendi
que estava errado, que não se deve morrer por amor. Bora, Marco Moto, meu parceiro. Sim. Meu bem, quero ter você perto de mim. É papo firme. Te amo, te amo, te amo. Eu estou apaixonado por você. Um diamante cor de rosa, minha senhora. É meu, é meu, é meu. Os velhinhos querem acabar comigo. Ninguém vai tirar você de mim. Tudo que sonhei, nada vai me convencer. Amigo, amigo, ciúme de você. Não quero ver você tão triste. Você é linda, não adianta nada. Não há dinheiro que pague até esse espirro. Você é linda, não adianta nada. Não há dinheiro que pague ternura antiga. Olha só, convidar vocês aí pra este sábado agora, dia 14, dia 15 de abril, tem Piauí Forrozeiro pra galera lá no bairro Cariri, rapaz. Lá no Boteco do Tubarão, meu amigo Edilson. É, menino, Piauí Forrozeiro pra galera lá a partir das 6 da tarde, lá no Boteco do Tubarão, no bairro Cariri. Muito bem, tá aí, Piauí Forrozeiro. Ele tá com a garganta hoje, tanto quanto assim. É, não tá muito bem não, mas a gente tá aqui. Ele veio aqui e cumpriu o seu compromisso, né? É... Cumpriu a sua agenda. Porque tentaram me matar. rapaz, foi violento esse negócio. Tentaram me matar. Piauí Forrozeiro ao vivo e a cor. Está aí, shows 95, 72, 67, 70. Ei, rapaz. Shows e Pix. Piauí. Abraçar o pessoal que tá correndo do outro lado aí. Olha só, a Morena Show, Morena Souza. É, minha amiga Janaira também tá curtindo a gente. Minha amiga Janaira lá dos Montes, Janaira, Marido de Socorro também. Lá de Lagoinhas, turma boa. Olha aí a Morena aí, a Morena Souza. Morena Bota Souza. Aí a Morena Souza aí, rapaz. Toca aí, Paulinho Paixão. Bota aí a Morena Souza aí. Morena Souza. Show demais, show, é top demais. Obrigado, obrigado. Bora, meu amigo Marcos Souza. Vamos fazer também pra galera aí, menino. Vai. Muito bem. Meu parceiro Chiel do Paredão. Wesley Francisco, Marcela Campos. Boa noite, gente. Um abraço, Marcela Campos. Ligadinha aqui na TV Júnior Papo. Que maravilha, tá no YouTube, né? No YouTube, o nosso web show. Vamos embora, Marcela Campos, ligadinho conosco aí no YouTube. Um forte abraço pra você, minha querida. É o nosso web show essa noite maravilhosa, noite linda. Hoje é quarta-feira e você ligadinho aqui na TV Web Jânio Papo. Que maravilha, hein? É muito bom ter você conosco, meus amigos internautas. Hora certinha, são 20 horas mais 23 minutos. Em nome de Hospital, Hospital Luiz Castelo Branco. Em nome de Mil Motos, Mercadinho Gomes. Em nome de Finsol também, que maravilha, hein? Vamos trazer então agora, meus queridos amigos internautas, os destaques do futebol. Começando com o futebol piauiense, porque sábado vamos ter a grande decisão do Campeonato Piauiense de Futebol de 2023 entre River, o Galo Carijó do Piauí, contra o vaqueiro Belchior, o Fluminense do Piauí, na grande decisão do Campeonato Piauiense de 2023. Que maravilha. Vamos lá, então. Novidades aqui do River.
torcida do River faz campanha na web para que torcedores usem apenas camisas do clube na final. Que maravilha, hein? Movimento afirma buscar dar as cores do Galo às arquibancadas do estádio Albertão, em Teresina, que vai ser o palco da grande decisão do Campeonato Piauiense neste sábado. Que maravilha. A torcida do River realmente está aí preparando uma grande festa para comemorar mais um título do River, que poderá ser domingo, aliás, sábado, contra o Tricolor, contra o Fluminense do Piauí, né? Eu acho que vai dar River, eu acho que vai dar Galo Carijó. Enquanto isso, o Altos continua se preparando para a Série C do Brasileirão. A Série C que terá o seu início entre os dias 2 e 4 de maio. E o Altos já sabe quem vai enfrentar na sua estreia. Vai ser o Figueirense de Santa Catarina. Esse jogo deverá ser no estádio Lindolfo Monteiro. O Altos, que tem aí 10 novos contratados, e está se preparando aí sob o comando do técnico catarinense, o Gerson Testoni. O adversário do Altos é o Figueirense, que não atravessa um bom momento, né, financeiramente. Inclusive, o Figueirense está fazendo campanha na internet para arrecadar dinheiro aí, para que possa. Dinheiro que deverá ser destinado para o clube, né, para o Figueirense, na Série C do Brasileirão. Né? O Figueirense que já, inclusive, ocupou melhores posições, né? Melhores posições no futebol brasileiro, inclusive já disputando a Série A, mas atualmente está na Série C e não atravessa um bom momento financeiramente o time do Figueirense, lá de Santa Catarina, lá de Florianópolis, capital catarinense. Com relação ao futebol brasileiro, meus amigos internautas, tivemos ontem jogos da Copa do Brasil. Por exemplo, Fortaleza ontem sapecou 6-1. 6-1 no Águia de Marabá. O jogo foi ontem lá no estádio do Castelão, em Fortaleza, capital do Ceará. Fortaleza 6, Águia de Marabá do Pará somente 1. Realmente já era um resultado assim, um resultado já previsto, né? Poderia ser até mais, né? Se não fosse o goleiro do Águia de Marabá, poderia ser 8, 9, 10. Fortaleza ontem realmente massacrou o time do Águia de Marabá. Estamos agora tendo resultados e jogos pela Copa do Brasil. Um resultado surpreendente acontece agora. Jogo válido pela Copa do Brasil. O Tombense de Minas Gerais está vencendo pelo placar de 1-0 Palmeiras, né? 1 para o Tombense, 0 para o Palmeiras. Realmente é um resultado surpreendente, né? Se permanecer assim, eu considero até uma zebra. Tombense 1, Palmeiras 0. Já que o Tombense é um time de Série C, e o Palmeiras hoje é considerado o melhor time do Brasil, né? O que pratica o melhor futebol do Brasil. O Fluminense também, jogo válido pela Copa do Brasil, vai vencendo o Paysandu pelo placar de 3-0. Realmente, aqui já não é assim tão surpresa, que o Fluminense realmente vem também apresentando bom futebol, um futebol vistoso, aí no comando do técnico Fernando Diniz. Fluminense 3, Paysandu, o papão da Curuzu de Belém do Pará, 0. O jogo está em andamento. Aí, meus amigos internautas, jogo válido pela Copa do Brasil também em andamento. O Sport de Recife vai vencendo o Coritiba pelo placar de 3-2. O Sport vem aí fazendo boa campanha tanto na Copa do Nordeste como também no Campeonato Pernambucano. Aliás, o Sport está na final, né, da Copa do Nordeste contra o Ceará. Aí, meus amigos internautas, também pela Copa do Brasil estão jogando CRB de Alagoas e Atlético Paranaense, que vão empatando pelo placar de 0-0.
Aí vamos ter também hoje Remy Corinthians. E vamos ter também hoje Atlético Mineiro e Brasil de Pelotas, que vão se enfrentar lá em BH, em Minas Gerais. Tá, então. E amanhã vamos ter também a estreia do Flamengo na Copa do Brasil 2023. Amanhã o Flamengo vai jogar em Maringá contra o Maringá. Jogo válido também pela terceira fase, da Copa do Brasil. Aliás, falando em Flamengo, continua as negociações aí da direção do Flamengo com o Jorge Jesus para que o português possa retornar ao Flamengo nessa temporada de 2023 ainda. O Jorge Jesus, inclusive, pediu ao Flamengo um pouco mais de tempo. Ele quer primeiramente encerrar a sua participação lá no campeonato da Turquia e também na Copa da Turquia, e só depois é que ele vai retornar ao Flamengo. Então, paciência aí, os diretores do Flamengo vão ter que ter paciência e esperar ao menos aí um mês se quiser contratar o Jorge Jesus. E aí, nesse período, o Flamengo deverá ser comandado pelo seu técnico interino enquanto aguarda o Jorge Jesus. Vamos aguardar. Tá, então, os destaques do futebol piauiense e também do futebol brasileiro. É o nosso web show em nome de Supermercado Cardoso. Lá você encontra gêneros alimentícios, lá você encontra congelados e muito mais. Tem uma seção de produtos de limpeza, produtos de beleza, de cosméticos. É lá no Supermercado Cardoso, ali na Antonino Freire, no centro de Campo Maior. E agora, vamos continuar. Nesse clima, nesse pique, o Piauí tá ali saboreando um churrasco do Doca, mas ele agora vai retornar e vai continuar com o seu show aqui na nossa TV Júnior Papo. Chama aqui a Piauí Fuzero. Ei, por falar em Doca, olha só, convidar a galera aí para dia 14 de maio, a segunda-feira cultural, a segunda-feira da agricultura lá na do mel e da carnaúba, justamente, a feira do mel e da carnaúba lá na churrascaria Udoca. Lá vai ter várias atrações. Com certeza. Cezinha Garcia, vai ter forró pra cima, vai ter Piauí forrozeiro, gravata do acordeon, noquinha do acordeon, vai ter uma galera lá, vai ser festa que vai dar pra amanhecer o dia lá. É dia 14 de maio, dia das mães, beleza? Lá na churrascaria Udoca, na fazendinha. Bora, Piauí, pode ir pra apaixonar, vai. Sente aqui comigo no sofá e vamos conversar. É hora de abrir o jogo. Nosso amor tá indo de água abaixo. Que deixa virar relaxo. Temporal apaga o fogo. Por que você não olha nos meus olhos? Teus beijos não têm o mesmo sabor. Os teus carinhos não me faz dormir. Me xinga quando a gente faz amor. Você só vai tomar banho sozinho. Na hora do jantar me diz que já comeu. Não vi novela e nem ligação. Diz que não tem nada bom que satisfaça os egos dele. Você se esqueceu que dentro dessa casa eu existo. Em 92 casou comigo. Por isso exijo uma explicação. E sou eu que te incomodo. Pra te fazer feliz fiz o que pude. Os incomodados que se mude. Você que vai tomar a decisão. Decida se vai embora ou ficar comigo. Se vai me aceitar como marido. E desse jeito não tô aguentando. Decida que pare de uma vez com esse delírio. Talvez você precise usar coleiro.
pra perceber o quanto ainda te amo. Vai! Piauí Forrozeiro. Você se esqueceu que dentro dessa casa eu existo. Em 92 casou comigo, por isso exijo uma explicação. Sou eu que te comando. Nos incomodados que você que vai tomar a decisão. Quem? Decida se vai embora ou ficar comigo. Se vai me aceitar como marido. E desse jeito eu não tô aguentando. Decida e pare de uma vez com esse delírio. Talvez você precise usar colírio pra perceber o quanto ainda te amo. Piauí Forrozeiro é diferente. Também acho. Bora, Morena Souza. Quem? Morena Quem? Souza, eu não me gostei dessa menina, hein? Sabe o quê? Os opostos se atraem. Tá, filho. Não tem um ditado, Marco? Os opostos se atraem. Exatamente. Mas eu sou assim, eu gosto de mulher doida. Mulher que chega e diz assim, passa pra casa, porra. Vagabundo. É, eu gosto de chega e diz assim. Aí, meu, tu tá ficando doido. Fosse pra ter um relacionamento saudável, eu casava com o pé de alface. Vamos beber mais uma, beber mais uma, vai, vai. Vai beber na baixa da égua. Garçom, olhe pelo espelho, a dama de vermelho que vai se levantar. Note que até a orquestra fica toda em festa quando ela sai pra dançar. Essa dama já me pertenceu e o culpado fui eu da separação. Hoje morro de ciúmes, ciúme até do perfume que ela deixa no salão. Ciúme até do perfume que ela deixa no salão. Garçom, amigo, apague a luz da minha mesa. Eu não quero que ela note em mim tanta tristeza. Traga mais uma garrafa, hoje eu vou me embriagar, me. Quero dormir para não ver outro homem lhe abraçar. Quero dormir para não ver ela com outro dançar. Vem em mim que eu tô bem facinho, menino. Vai que cola. Bota mais uma, vai pra apaixonar, vai. A noite está calma e que minha alma esperava por ti. Apareceste afinal, torturando esse que te adora. Volta, fica comigo só mais uma noite. Quero viver junto a ti, meu amor. Fica comigo, não me desprezes. Que a noite é nossa e o meu amor pertence a ti.
hoje eu quero paz, quero ternura em nossas vidas, quero viver por toda a vida pensando em ti. Bota mais um, bota mais um, bota mais um e vai. Sucesso, sucesso. Piauí Forrozeiro. Bora, Marco Silva, assim, vai, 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 vai. Não chorar, procuro te encontrar, você não está. O que é que eu vou fazer? Vou sair de bar em bar. Procuro te encontrar, você não está. O que é que eu vou fazer? Vou quebrar nessa casa, o desprezo, a mulher que eu amo foi embora. Bebo mais, vejo que a morena faz. Um homem apaixonado quando bebe, bebe mais, bebe mais. Quando bebe, bebe mais. Vai me bater. De bar em bar, procuro te encontrar, você não está. O que é que eu vou fazer? Vou quebrar tudo nesta casa, por desprezo, a mulher que eu amo foi embora. Bebo mais, vejo o que a morena faz. O homem apaixonado quando bebe, bebe mais, bebe mais. Bota mais um, bota mais um, vai. Vai com calma aí, moça, acabei de terminar. Hoje eu tô igual criança, sem te enganar. Mas eu, a gente dá uma segurada no momento. Se conhecer primeiro, eu não tô 100%. Mas eu não vou negar que lá no fundo eu já tô quase cedendo. Mas a minha vontade só tá perdendo pro meio. Fala aí se vale a pena a gente se beijar agora. E depois vai embora. Você tem cara de problemas.
agora. Fala aí se vale a pena. Será que não é melhor a gente dar uma segurada no momento? Se conhecer primeiro, eu não tô 100%. Mas eu não vou negar que lá no fundo eu já tô quase cedendo. Mas a minha vontade só tá perdendo no medo. Fala aí se vale a pena. E depois vai embora. Você tem cara de problema. Como eu tô agora. Fala aí se vale a pena. Hoje eu tô mal, hoje eu tô mal. Sai daí, cachaceiro. Só mais uma, viu? Hoje eu tô mal. Vagabundo. Antigamente o cara falava de mim, eu ia atrás pra saber tirar satisfação. Hoje, se a pessoa quiser sentar do meu lado, eu ainda conto algumas coisas que ninguém sabe. Eu tô mal. Cala a boca, teu passado também é sujo, se mede não. Vamos beber mais uma, hein, vai. A beleza da rosa, uma das flores mais formosas. Tu é a flor do meu lindo jardim, eu quero só para mim. Teu suave perfume às vezes causa-me ciúme. Te deixa assim tu no coração, com força da mais pura paixão. Porém, tenho medo que tua beleza de longe. Tenho medo. Tenho medo que essa paixão seja uma ilusão sem fim. Tenho medo que não seja a flor do meu lindo jardim. Amanhã de novo, é? Só terça. Ah, tá. Que demais. Só terça. Ah, terça-feira nós estamos de volta. Terça-feira, é de volta. Terça-feira, né? É verdade. Quem é o cantor? Vinha de onde me é. Chega de onde chegar. Encantando a Cinderela. Me pede o mais puro de amor pra te dar. Venha de onde vier, chega de onde chegar. Aquele amor que sonhei, é só esperar. Cinderela eu sou. A palpitar, eita porra. Cinderela eu sou. Cinderela, e o teu príncipe encantado vai chegar. Sabe quem? É
Piauí Forrozeiro. Piauí Forrozeiro. É diferente. Bora mais um, bora mais um, hein, vai. Ela não tá roubando, nem matando, só tá garantindo pano. Eu mereço um quanto, amor. Vai! Espalhando carinho, tirando a carência de quem tá sozinho. Ela não é rapariga. É vendedora de amor. R$5 pra fazer caridade. E quem tiver falando mal é porque nunca provou. Ela não é rapariga. É vendedora de prazer. Ele não quer dar Santo Rocha, meu irmão. Uma história de serviço. Você vai entender. Cama em cama, espalhando carinho, tirando a carência de quem tá sozinho. Vai! Ela não é rapariga, é vendedora de amor. De quem tiver falando mal, é porque nunca provou. Ela não é rapariga. Tá gravando, né? Ao meu lençol, tempo que não passa sem você. Te espero. Quando te encontrar, só quero. Onde a vida me levar, eu vou. Quero sempre ter você, amor. E assim é. Sinto amor como você. E o resto só o tempo vai dizer. Que nosso chamega com você é especial. Posso vir um carnaval com você, nota 10, não tem igual. Quem me deita vai, que eu também tô como você. Nossa mão pede bis, planta morre sem raiz. Vai, Piauí! Rocha, vai, Rocha, vai. Eu conheci uma americana lá na vaqueira. Ela falava comigo, eu não entendia nada. Na minha cabeça ela queria forrosar. Não deu outra, tomei uma chama pra dançar.
Ela dizia assim. Ela dizia: vai! Janara lá nos montes. Ela falava comigo, eu não entendia nada. Na minha cabeça ela queria pousar, e não deu outra, tomei uma chame pra dançar. Ela dizia assim, ela dizia: one, two, three, vai! Sucesso! E aí, meus amigos internautas, esse foi mais um Web Show! Aqui na TV Web Gini, papo de campanha para o Piauí, para o Brasil e para o mundo, com ele, Piauí Cruzeiro, que vai voltar agora na próxima terça-feira. Obrigado pelo carinho de vocês, gente! Com muito mais música ao vivo, mas amanhã tem mais Web Show, mas tem mais. Galera, boa noite aí, que Deus abençoe a todos. A todos tremendamente, abundantemente. Vai se embora. Obrigado pelo carinho, gente. Toc, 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 tchau!